Vocês estão por dentro do Bandeclay? Não, o que é isso? É tão raro que... Não, por favor. Alguém postou que... Falando assim, ah, vocês aí de São Paulo, do Rio, quando vierem pro Sul, tratem de aprender a nossa língua, porque a gente não é obrigado a entender o que vocês falam. Então, ó, o nome disso aqui. Aí tinha lá uma mexerica. Isso aqui é bergamota. Aí tinha uma salsicha. Isso aqui é vina. Aí tinha um pão francês. Isso aqui é cacetinho. E tinha não, uma coxinha. Não consigo, cara. Eu não vou uma chamar coxinha. Não vou chamar de cacetinho. Teu, não, e a coxinha era Bandeclay. Bandeclay? Aí a galera falou, não é possível, velho. Ninguém chama salgadinho de... Era salgadinhos em geral, é Bandeclay. Bandeclay. O quê? Bandeclay. É. E pode crer, cara. E aí, mas é gente... sério essa porra? Então, tem gente achando que pode nunca existiu igual, isso. Né? E a galera chegou e falou assim, vou zoar, inventar uma palavra nova e foda-se. Vai zoar, vai rolar uma indignação geral do Brasil inteiro. Ó, o Tucano, eu botei aqui no dicionário informal, e aí inseriram Bandeclay 19/3/2022 como um termo. Inventaram que é um termo utilizado comumente no sul do país. Olha aí, sabe quem fez isso? O Cid. Certeza que foi o Cid. Porque ele faz a parada a longo prazo, sacou? Ele não... Ele faz, é, isso aí. Ele não muda, ele não insere um verbete no Wikipedia um mês pra fazer a trollagem no outro mês. É antecipado. O cara que olha pra frente, né, cara? O cara que planeja longe. Caralho. Então é melhor pedir pro editor tirar essa parte, senão vai estragar o esforço do Cid e, porra, não, não tô acreditando ainda nisso aqui, não tô conseguindo. Eu tô procurando aqui no Twitter, não pode ser real. No Reddit agora. Bandeclay, não tem nem de onde surgir essa palavra. Ó, no Reddit, tá, tem aqui uma postagem de um ano atrás, mais ou menos, do pessoal falando, você sabia que no Sul chamam salgado de Bandeclay? Aí o maluco falou, ó, sou sulista e nunca ouvi falar, a única referência aí, na internet... E é o Cid, então, é. Fake news plantada. Caraca. Podem continuar falando que eu vou descobrir quem que é lá. Eu vim pra esse Nerdcast nessa missão, tá ligado? Que eu falei assim, ah, não, a Catiuxa tá sempre inteirada das novidades e tal, não sei o que. Ela exato, vai saber. Exato, eu nunca ela vai saber isso. Do Bandeclay. Caramba, obrigada. É muito raro uma coisa completamente inútil que ainda não chegou até mim.